Oi, meus amores, estou aqui na loja Casa Nino e vou apresentar muitos produtos maravilhosos para sua cozinha. Isso mesmo, então fique comigo porque tem loja boa hoje para você. Meu nome é Kátia, mais conhecida como Vlogueira do Lar. Beijo, bora! Oi, Gui! Fala, pessoal da Vlogueira do Lar, muito prazer ter vocês aqui de novo. Hoje a gente vai apresentar bastante produto aí voltado para a cozinha, né, decoração, então fiquem atentos, tem bastante novidade. Lembrando que se você quiser vir aqui conhecer a nossa loja, nosso endereço é Rua Visconde Abaeté, número 97, no Brás. Primeira travessa da Maria Marcolina, vindo da Rangel Pestana, bem pertinho aí do Largo da Concórdia, Marinhos Fernandes. Saiu na estação, pegou a Rangel Pestana, Maria Marcolina, já tá aqui pertinho, dá uns 10 minutos a pé mais ou menos. Então não tem desculpa, vem conhecer a nossa equipe que a gente vai ficar muito feliz. Verdade. Ainda assim, se você quiser comprar e não consegue vir até a nossa loja, a gente vende online, tem o nosso site, viu o WhatsApp, os contatos vão estar tudo aí certinho na descrição pra vocês. Tá bom? Então bora pro vídeo que é isso que vocês querem ver, produto e preço bom, né? Bora lá! Eu vou começar aqui mostrando pra vocês uma parte de decoração. Hoje vai ser toalha de mesa, cortina de renda, né? Tanto pra cozinha quanto pra sala vai ter algumas peças. Tá, então aqui a gente já começa com capa de almofada. Chegou novidade, essa aqui é a linha da Gonçalves. A gente tem, se eu não me engano, são quatro estampas. Tem mais uma que não tá aqui. Mas elas são bem bonitas, né? Nossa, lindo! Elas têm esse detalhe, esse tecido meio rústico. Ah, é? Ai, que elas são bem, bem bonitas. Além dessas aqui, que é 43x43, a gente tem uma novidade que são as grandonas. Deixa eu ver se tem alguma aqui pra vocês verem. Fazer as compostas, né? Olha que lindo! Essas grandonas? Não. Eu vou pegar uma pra vocês daqui a pouco, eu mostro. Tá. É de 60x60. Ela é gigante, ela é enorme. Tá. Tá? Mas já vou começando por essas aqui, ó. Essa tá. É a capa de almofada. É Linen Moderne, a coleção. Elas estão R$16,50, tá? R$16,50. Lembrando que vocês aí da Vlogueira do Lar tem 10% de desconto no dinheiro ou no Pix, tá bom? Oba! Então, ó, R$16,50. Aí, no caso, não acompanha o refil. A gente tem alguns refis, né? Tem de 5, de 8, de 12. Aí depende da sua prioridade aí, se você quer um mais fofo, né? Um mais requintado. Mas a gente tem bastante opção aí pra compor. Então, mas esse no valor caso, é sem o enchimento. Sem o enchimento. Só a capa de almofada, R$16,50, tá. Mais os 10%. Beleza? Beleza. Aí, essa linha Linen Moderna que eu comentei é nessa pegada aqui mais rústica, né? Dá pra ver bem aí o tecido. Dá. Que é dessa aqui também. Dá sim. Essa é bem bonita, esse verde. Nossa, lindo, essas né? Essas estão R$16,50, bem bonita. Na hora que o fornecedor apareceu aqui, ele mostrou ela, eu já falei, ah, não, pode garantir. É... Isso aí o pessoal vai querer, são bem bonitas. Deixa eu deixar intercalado, que tá mais bonito aqui. Aí, deixa eu mostrar outra. Tem mais. Essa flanel aqui. Hoje vai ter bastante promoção com o Gui, viu? Ai, que lindo! Essa flanel, ai, que gostoso, ela cara, é frio. Ela é bem gostosa mesmo, esquenta ai, as orelhas. Ai, que gostoso! Esquenta as orelhas? É. Essa aqui é a linha flanel. Essas aqui, elas estão... Cadê? Flanel. Essas são R$25, tá? R$25, a gente tem algumas opções aí de tem cores. Aqui as cores, né? Isso, eu vou pegar. Tá. Tem marinho, aqui, tem essa gelo, a rosê, cinza, marrom, eu peguei não, né? E a marrom. Essa cinza. Ah, marrom. Ah, essa cinza tá linda, né? Linda. Olha. Você pode repetir o preço? Essas estão R$25. R$25, né? Isso. R$25. Isso mesmo, tá? Tem gente que gosta de fazer composição na própria cama, né? Sim, não. A almofada dá um complemento mesmo. Agora, né? Aqueles almofadão também dá pra fazer composição na cama, dá, né? Dá, não. Você vê a almofada de nozinho. Tem várias opções. A de nozinho, tá bem bonita, né? Apesar de ser uma peça que a gente costuma ver na... A gente vê na sala, né? No sofá. Sim, sim. Ainda assim fica legal, dá um charme na cama. Fica. Muito legal. A gente aprende muito com as donas de casa, né, Gui? Sim. Que elas mostram no Instagram essas coisas. E é onde os lojistas pegam muitas modinhas. Sim. Com vocês, viu? Aí, ó. Então, essa aqui. Muito bom. Inclusive, a gente falou das nozinhas, a gente tem aqui, ó, o preço. Ah, a nozinha, tem o preço? Ela tá R$24,35. Tá? R$24,35. Essa aqui, ó, fica bem legal também na cama. Na cama, no sofá. No fica sofá, bem na cama. Essas R$24,35, mais os 10% aí, você que tá assistindo o vídeio, vem aqui na loja, não esquece de falar. Eu vi pela blogueirinha, eu conheço a Kátia. Ei. Aí vocês ganham 10%, beleza?
Fora então, as outras facilidades também, né? É, a gente vende no cartão, no débito, transferência, e a forma que você preferir ficar mais fácil, tá? É, no crédito tem até 6 vezes sem juros, aí só parcela mínima de 50, né? Dando 50 parcelas de 50 reais, a gente parcela em até 6 vezes sem juros. Ai, maravilha, tá, maravilha. E aí? Vamos ver próximo. Bom, a gente tem a textura. A textura é dessa aqui. Essa aqui? Deixa eu ver. Tem a Nossa, textura. Que lindo. Não, na verdade essa aqui é a trama. A premium. A gente tem duas, na verdade, isso aqui é a trama e a gente tem a textura. Elas são... essa é a textura, né? Elas são bem parecidas, né? O ponto é bem parecido, só que um é mais fechadinho, é menorzinho, ó. Mas é a mesma marca, Nossa, né? A mesma lindo. Qualidade. Lindo, lindo. É o mesmo lindo. Tecido, né? Só muda a questão da trama mesmo. Ó, a textura, que é dessa aqui. Essa aqui. A textura, ela tá R$12,48. Baratinho. Nossa, tá baratinho. R$12,48 pela qualidade dela, ela é bem chique. É. E a gente tem bastante opção, ó. Tem esse, fazer esse as verde, composições, tem ó. Esse uva, tem o cardeal, né, que é meio um godô. São esses, a gente tem essas 3 cores. Que é dessas aqui, ó. Essas que eu mostrei é tudo com zíper, tá? Então você consegue colocar, ó, fecha no zíper. 12? É zíper escondido, 12,45? Olha que bonito que fica. 12,48. 12,48. É, 12,50, arredondando pra mais. É, pronto. Bom. E tudo tem 10% de desconto, pagando dinheiro à vista ou no Pix. Parcela, então com bastante facilidade. Aí agora já a trama, que é a outra que eu mostrei. Ó, a trama, ela tá R$22,50, ela é um pouquinho mais cara. Que é dessas aqui, ó. Essa a gente também tem bastante cor, deixa eu mostrar pra vocês. Também com zíper, esses zíperes da Gonçalves, ele é nesse esquema que quando você fecha ele não parece que tem zíper, ó, ele fica escondido. É, bonito assim, né? Olha que diferença. A pessoa vai, na hora que fecha, vai ter que ficar procurando, porque não o acha zíper, é o zíper, né? Ó, esse aí é o... É a trama. A trama, né? R$22,50. Ai, gente. A gente tem mais opção, né? Esse aqui é o que a gente deixa aqui exposto, é mais fácil aqui acesso. Aqui é esses expostos. Olha esse claro aqui, ó. Não, fazer... esse claro já é outro. Não aqui é dele? Tá, tá misturado. A gente tem suede, tá. Tem as lisa, tem bastante. Tem as flanel. Ai, que ó, essa aqui que é tipo uma camurça. Aí tem bastante opção, ó. Tem essa preta suede. Tá lindo. Tá? Aí aqui eu peguei umas cores, são bem bonitas, ó. Esse preto, eu particularmente gosto de cores neutras, né? Mais minimalista, então eu teria muito uma dessa aqui. Olha, eu sou doidinha, né? Mas eu gosto também assim, sabia? Ó, esse azul também lindo, azul eu petróleo. Tudo, tudo. Mas é minimalista. Tu também. Aí a gente tem essas aqui, ó. Essa aqui é as que eu mostrei, né? Como mostrou. Aí essas aqui então, já são esse também tá R$12,00? Esse que você acabou de mostrar? Não. Não? É R$12,50 é essas. Essa aqui é R$22,50. Essa última que é você linha mostrou. Nova. Essa aqui é uma coleção mais antiga, até por isso que tá um pouquinho mais em conta. Tá. Ó, essa já é a linha suede, né? Ela é meio camurça. Ah. Ai, gostoso. É isso, tem alguma coisa pra entrar. A gente tem todas essas estampas aqui, né? Floral. Ó, floral mais azul. Essa é mais geométrica. Floral. Essas aqui são todas suede, tá? Uhum. Aí a suede, deixa eu pegar o preço aqui pra vocês. A suede é R$16,50. R$16,50. Show? R$16,50, essa aqui mesmo. Ô Gui, vamos ter ao vivo de novo? Vamos, a gente vai ter a nossa live, tá marcado já pro dia 22 de abril. 22 agora? Segunda-feira agora. Isso, 22, né? 22 de abril, hoje, viu, gente? Quinta-feira, gravado e já postado. Aí na segunda-feira a gente vai fazer uma live, inclusive vai ter o link do grupo aí embaixo pra vocês, tá bom? É só clicar lá, a gente manda novidades, posta os vídeos. Nossa, produtos, é muito bom ter esse descontos, grupo, tá muito. Bom? Aí lá a gente concentra pra alimentar a informação, aí vocês estarem bem atentos. Inclusive esse grupo, como a gente vai manter a live aí por um bom tempo, a gente vai fazer uma vez mensal, toda última segunda-feira do mês. É.
a gente já vai fazer a nossa live shop, tá bom? Então nesse grupo ele vai se manter. Passou a primeira, foi um sucesso, tá o mesmo grupo. A segunda é o mesmo grupo, então a gente vai sempre manter lá pra atualizar e sempre ficar as informações Explica lá pra vocês. Explica como que é essa live shop. Live shop é uma modalidade aí de live que a gente faz pra apresentar o produto, mostrar ele ao vivo, a gente já vai divulgar o link pra você comprar no site. Pra ir você comprando já acessa. Durante a live. Isso, durante a live, os descontos são voltados pra live, então se você quiser participar, quiser comprar barato, é durante a live, então fique atento aí às novidades, às informações, porque vai ser só durante a live, beleza? Aqui no YouTube vai ter a live, põe na sua televisão, entra no seu celular no nosso Instagram, vai ter e entra live. No Instagram Isso, a nossa pra ir live fazendo vai ser a compra. Lá no Insta. E tá deixa bom? Rolando lá na televisão pra ajudar a vlogueira aqui. Vamos lá mostrar outras. Deixa eu ver o que a gente tem aqui de calça. Tem uma, deixa eu ver, vem aqui comigo, que ela Vamos. Tá aqui, é uma peludinha. Ó, eu gosto de ir andando atrás do Kiko, aí vocês vão olhando a loja, vai vendo tanto de coisa legal que tem. Ó que brilha no escuro, as mantas. A gente vai fazer um vídeo de cobertas, tá? Pra Ó, próxima essa semana. Essa peludinha Ai, aqui, gostoso. A gente tem, eu acho que umas 15 cores dela. Tem tanto lisa, né, como essa aqui, por exemplo, é degradê. Ela é mais puxada pro verde, mas tem, ó... Um verde mais clarinho, um verde tá mais escuro. Bem aqui. Tá? Essa aqui é peluda, ela tá R$18,79, R$18,80. Tá. Tá? É só a capa, capas, tá? As almofadas só as capas, beleza? Tá. A gente tem bastante. Várias cores. Várias cores. Então tá. Ó, lençol. Isso aqui, ó, a gente tá pondo toda semana vídeo, tudo que tá aqui assim a gente tá postando, né? Sim, vocês que acompanham a gente aí há bastante tempo, viu que tá bem... Diferente a loja, a gente tá sempre em busca aí de facilitar pra você achar o produto, conseguir ver aqui o que a gente tem em Pegar estoque. Pegar na mão, né? É, ver os produtos, sentir. Eu vou mostrar uns capachos que estão ali, então vamos, aí a gente vamos já lá. Vai pra parte de toalha de mesa e cortina. Então vamos. Aqui, ó. Vamos andar juntos. Ai, que lindo! Fibra de coco. É baratinho, vou levar um de presente pra minha irmã. Esse a gente tem bastante estampa dele. Se tiver baratinho, estoque. Vai tá baratinho. Eu quero levar um pra minha irmã de presente. Ai, minha irmã, meu braço direito, viu? Eita. É pesado, parece que ó, é pesado. Ó, todos são super pesados. E ó, você viu essa aderência que tá tendo pra ele tirar? É porque todos são emborrachados. Olha, você viu vivo. O sofrimento que... Ó, a gente tem esses três modelos super de capacho da Andresa. Tá, é o capacho da linha Casa, o capacho da linha Nature e o capacho da linha Inove. Tá? Tá. Esses dois são o mesmo preço, apesar de serem coleções diferentes, tá? O que tá escrito aqui? Esse aqui é Home Sweet Home, traduzindo é Lar Doce Lar. Lar Doce Lar? Isso. Ah, acho que eu vou levar esse pra minha irmã. Desse aqui a gente tem, acho que são 6 estampas, se eu não me engano. Lindo. Esse aqui a gente tem 2, fora esse que tá escrito Home, a gente tem um que é listradinho. E desse aqui a gente tem umas 8 também. Tem listrado, tem de folhinhas, tem de bem-vindo, né? Escrito bem-vindo. Entendi. O capacho Casa... Deixa eu achar. Aqui, ó, Casa. Ele tá R$26,50, que é esse emborrachado esse aqui, é o de entrada. R$26,50. Aí os outros, que são o Inove e o Nature, tudo de 40 por 60, tá? A medida, 40 por 60. O Inove e o Nature são R$39,99. R$40. Tá? Esses dois, R$40, R$39,99. E aquele R$26,50. Ai, eu achei lindo esse aqui. Vou dar esse aqui pra minha irmã de presente. Já pode deixar daqui. Já vou deixar separado. Deixa eu levar lá pra Patrícia. Vamos lá com a Patrícia pra vocês verem. Porque eu já fiz uma compra que eu vou mostrar pra vocês já pro próximo vídeo. Patrícia, vou levar esse também. Tá? Depois pegar o preço pro Gui, que tá na promoção. Aí de lá, deixa eu ver, mostrei o capacho. Ah, mostrar os tapetinhos de... É bem-vindo. Aí a gente parte lá pro corredor da cortina. Tá. Cortina, toalha de mesa. Eu peguei, gente, já levei. Por que que eu já levei lá pra porta? Ou lá pra Patrícia. Porque toda vez que eu quero alguma coisa, eu falo, eu quero, eu vou embora e esqueço de comprar. Ó, esses aqui são os bem-vindos de Sisal. Ó, cantinho do churrasco. Sisal. Isso. Olha. Ó, R$18,99 eles, tá? Nossa, tá muito baratinho. É um tapetinho que você lava, já fica
40 por 65. É, esse aqui é uma boa opção pra deixar na porta, né? É. Pra dar uma limpada no pé, tirar a sujeira. É, com certeza. Isso aqui é bom. E aí, qual é pela facilidade de lavar, dá pra esfregar. Muito. Esse aqui é pra dia. Muitos anos, viu? R$18,99. Lembrando que ainda tem desconto, tá bom? Então, vamos mostrar esse aqui rapidinho? É, já tá na porta aqui? R$29,00. Esse a gente tem bastante também, ó, tudo aderente, né, antiderrapante. Aí tem bastante opção aí pra você, vermelho, liso, né, preto, vermelho, bege. Aí tem estampado, tem detalhes, tem bastante opção. Lindo, ó, maravilhoso. Na próxima vez que eu vim gravar, o cartão já virou, aí eu compro de novo. Bora, vou mostrar agora que maravilha. Ó, já que tá aqui, tem esses de cozinha. É de cozinha. Esse aqui eu não lembro qual que é o valor eu vou pegar, mas como a gente tá mostrando não coisa é esse pra aqui. Ah, não, ele é banheiro, não, esse né? é de banheiro, mas eu acho que o preço é próximo. Se eu não me engano, ele tá na faixa dos R$20 mesmo. É. Mas eu passo pra vocês. As meninas colocou e esqueceu de pôr o preço aqui, né? A Cida lá, acho que ela sabe, ó. Ô Cida, esse aqui tá quanto mesmo? Era 20 pontos. Não, aí eu pensei se entrar. A gente mostra depois. A gente já vai andando e pergunta. Então vamos lá que agora você quer pegar o código? Não, esse aí eu pego ali. Tá. Ó, tapete na promoção. Tapetão, ó, de sala. De 206, ó. Por R$169. Tá barato. Gente, tapete aqui, vocês conseguem promoção de tapete top, viu? De verdade. Vamos ver se a semana, daqui 15 dias, eu volto a fazer gravação. Vou ver se o Gui mostra os tapetes da promoção. Aqui, ó. Aqui é a turma que atende vocês pelo WhatsApp, ó. Tudo aqui, ó. Já no começo. Lá no fundo é o caixa. E aqui é o Gui. Ó, vou começar aqui, então. Essa aqui é a sessão de coisas voltadas pra cozinha. Ah, isso aqui é novidade. Chegou, vocês pediam bastante. Ai, que maravilha. Cortina de pia, 50 por 80. Olha, estampadinha bem bonita. O pessoal procura bastante dessa. Nossa, eu morei numa casa que eu precisava de cortininha pra cozinha, olha. Sim, ó, cortina para varão, sinfonia, né, da Benevides. Uhum. Aí tem bastante, ó, tem de vaquinha. Ai, esse amarelinho. Tem, ó, esse aqui é bem bonito. Bonito mesmo. Tem na mesma cor, ó, no mesmo desenho. É, eu tô vendo que tem desenho. Tem vários aqui, desenhos. Aqui, ó. Esse de uma fruta. Ai, que lindo, gente. De café. Ai, tem vários, ó. Vários, ó, vermelho. Tem esse de girassol. Ai, aposto que vai estar no precinho, hein? Olha lá, de maçã, de tem bastante opção desse. Esse aqui... Nossa, que legal. Cortina pra pia. Cortina de pia da Benevides, cara. 25,10. 25,10? 25,10. Tá no precinho, hein, gente? Ai, que maravilha. O povo comprar pra revender, né? Sim. Se tiver com orçamento em mãos de outras lojas, com orçamento em mãos, você traz aqui na loja que eles cobrem orçamento de outras lojas. Então vem que tem muita a ganhar aqui, né, Gui? Sim, vou mostrar aqui umas da Dória. Vou cobrar, hein? Ai! Essa é a Adna. Nossa, relíquia aqui da loja. Isso que eu falei. Ó, aqui são as toalhas da Dolly, elas são limpantes. Eu vou até mostrar aqui pra vocês. Não, ó, essa toalha eu tenho, Gui. Elas têm Atenas, elas são hidrofóbicas, elas têm tecnologia. Prova d'água. É super fácil pra você limpar ela. E você lavou, limpa perfeitamente também. Vou dar uma olhada. Gente, ele abriu o pacote, ó. Ele abriu. Seca. Eu tenho em casa, ó. Tá seca, seca. Seca, seca mesmo. Ó, só pra vocês verem, ó. Ó. A água aqui. Eita, essa toalha é boa demais. Ela é bem boa, ó. Você tirou o excesso, ó. Tá seca. É. Seca. E ela é pano, viu? Sim. E elas são bem bonitas, né? Se compara a qualidade, em casa. Ó. Ai, que linda. Uma mais bonita que a outra. Aqui, a gente tem de 4, 6, 8 lugares. Nossa. Tem redonda. A gente tem uma variedade bem grande delas. Esse aqui é carro-chefe. O pessoal que conhece a Dollar, né, sabe que é referência. Aí vamos por os preços, né? Que preço que importa? Preço e qualidade, né? Preço e qualidade.
Ó, toalha de mesa da Atenas, da Clean Atenas. A quadrada de 1,40 por 1,40, ela tá R$44,90. Essa tá R$44,90. R$44,90 de 4 lugares quadrada. Tá. Aí a de 4 lugares redonda, ela tem 1,60 de diâmetro. É R$52,90. R$52,90? Aí a gente tem a de 6 lugares, que é 1,40 por 10, é 2,10. É 2,10 metros. Tá R$57,99. E a de 8 lugares, que é de 1,60 por 2,5, R$70,44. Ai, mas é toalha pra muitos e muitos anos. Vale muito a pena. Né? Aí a gente tem também joguinhos americanos. O jogo americano. Faz tempo que eu não mostro as coisinhas pra minha turminha. R$27,80 são esses aqui, ó. Da linha Renova. Também são hidrofóbicas, nossa, tem aquela tecnologia. Aí a gente tem bastante delas também, ó. Que é o jogo americano, 4 peças. Olha. Esse aqui eu mostrei, ó. Tem esse aqui. Olha. De borboleta. Nossa, lindo, lindo. R$45,31 cada um, tá? Aí vem quantos paninhos no pacote? Quatro. Ah, quatro. Ai, que lindo. Bem bonito. Nossa, é jogo americano, né? É jogo, né? Americano, é aquele que você coloca embaixo do prato. Aqui tem foto dele? É. Ó, pra você ver, esse aí, esse paninho aqui. Ai, que lindo. Aí fica. Cada um vem quatro. Lindo, lindo, lindo. Beleza? R$27,80, né? Qualidade, dólar, né? Sim. Deixa eu ver, tem mais alguma coisa da dólar aqui. Ó, tá caprichando, hein? Eu vou aproveitar aqui o Gui. A gente tem essas aqui, ó. Caprichando. São metálicas. Ó, essa daqui é da Chão. Olha! Diferente. Ó, bronze. Fazer um jantar de gala. Dourada. Né? É, chama, convidar um mozão pra jantar em casa, fazer aquele... aquela macarronada com vinho tinto. Nossa, um cabernet macarronada. Sauvignon. Essas aqui são da Daniel Têxtil. É, a gente tem a de 4 lugares, que é 1,37 por 1,37 centímetros, né? 1,37 por 1,37. Elas estão R$29,52. Nossa, barato. E aí a gente vai ter a de 1,5 por 2,20. Não, desculpa. A redonda de 1,50 de diâmetro. 26,50. Tá? Então a de 4 lugares, R$29,52 e 26,50 a redonda, de 1,5. Mas eu acho que a gente tem dela maior. Eu acho que não separei o preço aqui. Mas a gente tem dela de 6 e 8 lugares também, tá? Elas são bem bonitas. É bem dourado, tem os detalhes, né? Nossa. Aí, aqui a gente já vai mostrar algumas cortininhas que a gente tem. Cortina pra janela. Essa é a cortina. Isso. Gente. Jacquard. Aqui. Ai, as pontas, ó. Que bem bonita essa gente. Já levou pra nova casa? Ainda não. É? Porque já se faz minha compra aqui. Precisa montar fazer aquela compra, né, de enxoval. Ó, tem bastante. Ó, chef. Olha. Isso aqui é de cozinheiro. Deixa eu ver se tem alguma outra. Vaquinha. Tem de vaquinha. Fica tão lindo na cozinha. É, essas de renda aqui. Pizzaiolo. Tem bastante, tá bastante opção. Essas lindo. Aqui, Cortilester, são as Botticelli. Cortina Botticelli. Se você se interessar, tira print, tá? Pra mandar lá no WhatsApp, pra turma. A Botticelli tá R$29,90. R$30, ó. Preço só? Simbólico. R$30. Meu Deus. De 1,5 metro por 2,20. Mara. Mara, mara. Ó, as estampas. Tá. Aqui, ó. Maravilhoso. Aí a gente tem também, deixa eu mostrar, essa Interlar, a linha Valença. Essa a gente tem, ó, essa aqui tá bem legal. Tá, tá maravilhoso. Essa também é cortina. Cortina, tudo cortina. Essa aqui é 2 por 1,20. Lindo. Interlar, ó, tem ela na branca, marrom. Deixa eu ver se tem outras estampas. Ó, tem marrom de flor, marrom de café. Lindo. Essas aqui lindo, é a Valença, né? Valença, se eu não me engano, a gente tem duas medidas. Ó, a Valença... De 2 por 1,20, R$51,09. E a de 2 por 1,5, R$64. Uau, tá? Aí então a gente tem duas medidas mesmo. A de 1,5 e a de 2 metros. Não, 1,5 e 1,20. Na sua lista hoje vamos ter panos de prato? Vamos mostrar panos de prato, com certeza. Tá. Dólar, teca. É. Aqui tem uns panos de mini lady. Prato lindo. Mini lady é essa aqui, ó. Eu mostrei a Cortilester, né? Que é dessa aqui.
Essa mostrou? Essa é a Mini Lady. Ah, essa é outra. Mini Lady, tá? Aqui. É que tava tá misturada. As Mini Lady estão aqui embaixo. Ah, tá. Aí tem ela num ar fino. Ai, nossa, é lindo esse, né? Grande. Também várias opções aí de desenho pra vocês. Tá? De vaquinha, de cozinheiro. Essas aqui, Mini Lady. Ó, as Mini Lady estão R$54,50. Tá, nossa, tá ótimo. R$54,50, bem bom. A qualidade de vocês é top. Ó, essa ela tá 118. A gente tem a princesinha também, que também é dessa mesma marca da Mini Lady. Esse é um princesinha. Essa aqui já é a princesinha. A pode ir vendo. Ó, a Mini Lady, ela é R$64,50. Ah, não, desculpa, a princesinha. A princesinha é R$60,66. É um pouquinho mais barato. É, nossa, e é linda. R$60,66, bem bonita. Também várias opções aí pra vocês de estante. Linda, linda, linda. Deixa eu ver se eu acho alguma outra princesinha. Na verdade, de 80. Mas é tudo tamanho casal. Só um casal, né? Ah, aqui é tudo princesinha. Também tem branca, marfim, essa aqui mais lisa. Ah, não, desculpa, não é lisa, não. E aí é pegadinha de uma landa. Ah, eu acho que se ficar lisa, eu acho que perde a graça. Eu gosto desses desenhos. É que eu sou suspeito pra falar que, como comentei, você gosta tudo lisinho, é minimalista. É. Deixa tudo, pouca coisa, não deixar muito poluído o ambiente, mas pra quem gosta, tem estampado, desenhado junto. Deixa eu ver se tem mais alguma outra. É que nós, mulheres, somos flu-flu. Mas eu gosto também. Mas cozinha, já sou bem... Já vou pras cabeças aqui, viu? Vamos pegar a Botticelli. Eu acho que a Botticelli... Não tem... Ó, a Botticelli. Cozinha. Ó, a Botticelli é R$29,90 e a sua Vita, da Corte Lester, né? Que é dessa marca que a gente tinha mostrado. Sua Vita. Não, se bem que essa aqui tá como sua Vita. Ó, então, desculpa, eu passei o preço errado pra vocês. A sua, ó. Ah, é que ela tá junto, ó. Tem a Botticelli de 1,20 m. E a sua Vita é de 1,5 m. É a mesma confecção, é o mesmo produto, né? Só muda a diferença. Então, só corrigindo, ó. A sua Vita, que é de 1,5 m, ela tá R$39,90. A sua Vita? Isso. Tá. E a Botticelli, que é de 1,20 m, ela tá R$29,90, tá? É a mesma confecção, então é R$10 de diferença pela medida. Ah, e, tá. Ó, essa aqui, ó, a Botticelli, ó, 1,20 m por 2,20 m. E a sua Vita de 1,5 m por 2,20 m. Só muda isso mesmo. Só um nome. Sua Vita. Sua Vita. Sua Vita, na verdade. Sua Vita, é. E a Botticelli. E a Botticelli. Ó, tá escrito Botticelli pra me mostrar. É aqui. Ah, tá. Aí. Pronto, eles estão corrigido. A menorzinha R$29,90, a maiorzinha R$39,90. Tá. Beleza, vamos ver. Olha, ele tá mostrando o mínimo pra vocês, porque aqui é muita, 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 como que fala? Variedade, né? A gente tem várias opções. Muita coisa, gente. Tem toalha de renda, tem um monte de coisa. Aqui é cortina de cozinha da Benevides. Ai, que legal. Acho que eu separei cortina Benevides. Olha, é diferente. Olha, nossa, esse é bem diferente. É, se eu não tenho preço, mas também. Mas será que é o papelão de fundo que é escuro? Não, ele ela é branco é preta. Mesmo. É branco e preta. É ela branco não e é preta renda, também, né? Isso. Nossa, ela diferente, é bonito, né? É, ela fica assim, ó, não é rendada, não. Legal, né? Ah, essa também, bastante opção. Conseguiu achar o preço dela? Não, dessa não, aqui né? Eu anotei. Mas não deve ser muito cara, não. Tá. Essa aqui ela é uma linha mais popular. Nós tá pensando nos preços legal. Aí tem capa de almoço. De cadê? Ah, de máquina. De tanquinho, a gente tem de 9, 8 quilos, 13. De 15, tem bastante opção. É, fora isso, o que, que é? Eu vou mostrar uns panos de copa. Gente, a loja tem site, tá? É, vocês podem comprar pelo site também. Ah, é, sai num preço bem bacana. Isso. Mas as informações estão na descrição. Tá na descrição. Também, qualquer dúvida, contata a gente, contata a blogueira, a gente vai passar tudo certinho pra vocês. Eu passo pra vocês também, tá? Beleza? Como eu mostrei pra vocês umas cortinas de cozinha, a gente tem também varão. Tá, depois a gente pode subir aqui, tá. Os varões, varões estão tudo lá em cima, mas dá pra mostrar. É, pra esse seria o ideal de 2 metros, né, fino, varão fino de 2 metros. Eles estão R$20,50. A gente tem de 1,5 m também, que é R$16,07.
Tá, então a gente tem varão fino. Esse aqui é o que eu tô passando, que é mais voltado, como eu tô pra cozinha, curtir, porque né? tem pra de sala. De 3, 4 metros, tem varão fino, tem varão grosso, também ah, várias legal. Cores, tá? Então o ideal, como eu tô mostrando essas cortinas, o ideal é um varão fino, é de 1,5 metro de 2 metros, então de 1,5 metro, R$16,07, e o de 2 metros, R$20,50. Tá, beleza? Tá joia. O varão nem precisa mostrar aqui, porque todo mundo já sabe. Eu já conhece, o já, importante né? é os tamanhos, saber que, os tamanhos que Sim, tem, é, né? A gente tem de 1,5 metro, de 2 metros, 3 metros, 4 metros, tem bastante opção. Beleza? Vou mostrar agora pra vocês os panos de copa, vem comigo. Vamos lá. Vamos passear pela loja, ó, tudo pedido, Patrícia, que te atende no WhatsApp, a Adna, que corre das câmeras, cobertas, vou fazer um na próxima semana, hein, e acho que no ao vivo vai ter também, dia 22 ao vivo, tá, aí você liga na televisão a live no... Pra vocês verem bem grandão na televisão, pelo YouTube. E fica lá no... Aí no celular, você entra no Instagram da loja e vai vendo ao vivo lá também. Entendeu? Que aí, pelo menos, dá pra vocês fazer comentário. Ó, pano de copa. Teca Fiori. Que Teca é o melhor... Fiori? É, o Fiori é o de 46 por 65. Se levar 50 peças, sai R$29,90 cada uma. Esse aqui é voltado pra revenda. Ah, tá. Tá? Mas a gente tem o preço deles, deixa eu pegar aqui. Aí vem quantos paninhos? 6? Um kit com 6. Ah, tá. Legal isso, né? Esse aqui tá quanto, avulso? Teca. É, não, pacote unitário, né? Levar um pacote. Ah. Ó. R$39,99 é R$35,99 no dinheiro, né? Ó. 35 no dinheiro, tá? 35 então é R$39,99. Ah, tá aqui, ó. Tá aí? Aqui. Esse aqui é o dólar, o da dólar tá a mesma coisa. A gente também tem, eu vou mostrar pra vocês umas opções que a gente tem lá no fundo. Então tá 35 o pacote, né? É R$39,99, né? O preço final, mas aí no Pix a gente faz R$35. Ah, beleza. E se for no atacado, alto atacado 50 peças, sai R$29,90 cada unidade. Tá? Top. Tá precinho. Esse aqui é o do maior. A gente tem o menorzinho ele é R$29,99. Esse aqui ele é de 46 por 65, o outro é de 46 por 60. Aí, então, a gente tem, além desses que são os maiorzinhos, o Fiori, a gente tem o Primori também. Esse aqui, por exemplo, é um Primori, tá? Ele é menorzinho. Ah, ó, tá. Deixa eu ver se tem um parte. Não, esse aqui, ele tá sem o papel. Ah, não, esse aqui é do pequeno. Ah, também. Esse é do pequeno. Eu tenho dele, lindo. É, ele não tá com papelzinho. Aqui, ele normalmente vem com papelzinho igual. Tá, então, no caso, o menorzinho, o Primori, 40 por 65. E o Fiori, que é o que eu mostrei aqui na promoção, 46 por 65. Tá, então esse preço aqui é R$26, é isso? Isso, no dinheiro, R$26. Aqui, ó. R$26 ah, no tá. dinheiro, R$29,90 no prazo, no débito, R$28,99. R$26 pra pagar no dinheiro. Tá. Beleza? Esses produtos, no caso dos promocionais, a gente não dá desconto, porque já tá com o preço, esse preço já é com desconto, mas fora isso, os outros produtos que eu passei, que eu falei o valor pra vocês, isso aí pode vir e falar que veio pela blogueira que vocês vão ganhar 10%. Tá, beleza? Tá joia. Então é isso. Maravilhoso. É isso aí, finalizou? Tem um dólar, cozinha, mostrei bastante coisa. Mostrou. Fique à vontade aí no comentário, pergunta que produtos que vocês querem conhecer aqui da nossa loja. Se tiver alguma uma dúvida sobre confecção, ah, eu não sei o que é jacquard, ah, que tipo de tecido é bom para ter de cortina, manda essas informações e a gente vai responder vocês aí com o maior prazer, tá bom? E é isso. E esse tem bastante jogo de cozinha aqui, tem. Aquele que é os tapetes. É verdade, esqueci de mostrar jogo de cozinha. Vamos finalizar tem. Com o jogo de cozinha com tapete. É porque né? eu sei que tem uns lindos aqui. Ainda bem que você comentou, eu tinha separado mesmo. Tem da Jolitex, tem da Prata Peixe. Tem, gente, é uns então, lindos. Fica aí. Vou mostrar pra vocês que são bem. Ah, você chegou a separar? Separei. Então vamos lá. Ó, ó como que é aqui no fundo. Aqui, ó. Ó, separando, ó. Tudo venda. Tudo venda, ó. Tá com preço bom, né, Adna? Gente, tudo venda. Ó, aqui é a seção de tapetes. Olha aqui, aí gente. Tem de banheiro, mas hoje o foco é cozinha. É então, cozinha. Ó, esse aqui é o da Jolitex. Olha que lindo. Nossa, lindo. A linha Poeme.
Jolitex. Esse é o M Square. Ele é bem bonito. Ó. Aqui. Ó. Vem dois tapetes e uma passadeira. Dois tapetes e uma passadeira, isso, né? Dá um junto mesmo. Ai, meu Deus. Ó. 46 por 1,20, 46 por 70. Dois, né? Nessa medida aí. Uhum. Esse é o Poeme, a linha Poeme. O Poeme, jogo de cozinha. Cadê? Jogo de cozinha. Por favor, mas pode ser uma nota. Poeme. 53,80 isso. Olha, 53 só. Você divide aí, dá menos de R$20 cada tapete. Caramba! Tem vários, gente. Não, esse aqui não. Já é outra linha. Esse aqui é a linha estilo. Esse aqui eu vou mostrar também, ó. Eu até faço o preço. Esse é o estilo. O estilo tá R$65,96. É esses aqui. Também mesmo esquema, três peças. Passa dele, né? Dois fica planos. Chique esse. Esse é bem bonito, né? Nossa, que lindo. Ó, lindo. Mesmo esquema. Esse aqui a gente já tem bastante. O da Jolitex. A gente tem três estampas, né? Essa coleção são três estampas. Poeme Square, tem o Poeme Stripes e tem uma outra, acho que é trama, Poeme Trama. A gente tem também, mas desses, aí já de variedade, esse aqui já tem mais. A gente tem no liso várias cores, nessa estampa várias cores, assim mesclado várias cores. Aí tem maravilhoso. Bastante mesmo. Nossa. E o bom que lava fácil, que nem eu moro em apartamento, viu? Sim. É facinho pra secar, lavar. Ó. Bem baratinho, R$65,96. Aí tem vários. Muito barato. Beleza? Fora esses, a gente tem outros também, que nem esse aqui é da Lancer. Esse aqui é de... como que chama? Sisal. Esse aqui ele é um pouquinho mais caro, ele tem ponteira de ferro, ele é um pouquinho mais grosso, ele é bem bom. Durou muito mesmo. Esse aqui é o kit cozinha da Lancer, R$119,64. Ah, a gente tem várias, tem marrom, preto, tem várias opções de desenho. Vermelho. Ai, é a minha próxima aquisição, viu? Eu preciso. É, não, vale muito a pena, esse aqui é bem bom. Eu tô sem, o meu durou bastante, 5 anos usando. Aí até colocarem ele dentro do tanquinho. Pra que fizeram isso? Nossa. Aí estragou. Sim. Não precisa, fora só uma vassourinha da Lancer, limpa. A gente tem também da J. Serrano, que esse aqui a gente não tem separado porque ele não vem com alcinha, né? Não dá pra deixar aqui. Tá. Mas ele procuram bastante, né? Que ele é o tapete Renascense. É a linha, eles usam o mesmo tapete Renascense, né? Eles fazem o kit. Que o kit da J. Serrano, ele tá R$68,88. Tá? Também três peças. Aí vem a passadeira e vem os dois tapetinhos, né? Pra fogão e pia. Tá bom? Não, na verdade a passadeira é na pia, né? Pra porta da geladeira e pra porta do fogão. É isso. Isso mesmo. Tá bom? Bom, então aí agora essa questão aí de cozinha, né? Produtos voltados pra cozinha, sala ali, conversa um pouquinho. São esses produtos que a gente mostrou. Fora esses, a gente tem muito mais variedade, tanto de produto mais em conta, como produto com uma qualidade maior. Fique à vontade aí pra contatar a gente. Se tiver dúvida, manda uma mensagem, liga aqui. A gente vai ficar esperando vocês, tá bom? Ou venha pessoalmente conhecer o Gui. Conhecer a nossa loja. E não esquece, segunda-feira, 22 de abril, 22/4/2024, nossa live. Às 3 da tarde. Às 3 horas da tarde, a gente vai disponibilizar o link aí pra vocês assistirem a nossa live, beleza? Um abraço aí da Casa Nina. É sempre bom receber vocês. E contatem a gente, que a gente espera. Tchau. Gente, bora, né? Com a palavra do Senhor, que é o mais importante em nossas vidas. Beijo, amo você em Cristo Jesus. Na palavra edificante de hoje, será: sempre haverá desafios. Sempre na nossa vida haverá desafios. Tudo que a gente vai fazer é um desafio. O que Deus colocou no meu coração para falar dessa palavra é que a gente tem que aprender a ter paciência, passar pelos desafios com sabedoria, orando, pedindo calma a Deus e passar, né, por esses desafios. Você fazer um bolo é um desafio. Você fazer um pão é desafio. Você faxinar sua casa é um desafio. Você levantar cedo para ir para sua empresa trabalhar é um desafio. Atender um cliente é um desafio. Você passa por isso a todo momento. A todo momento. Conversar com um filho, aconselhar um filho é um desafio.
tentar fazer da esposa ou marido uma pessoa melhor é um desafio daqueles. Ai, para quem não tem Jesus, hein? Para passar por todos os desafios da vida. Quem não tem Jesus passa um perrengue, passa raiva, fica ansioso. Ah, não, tem que ter Jesus na parada com a gente. Tem que ter o nosso Jesus para nos acalmar, nos dar sabedoria, para a gente passar pelos desafios com sabedoria. Glória a Deus por termos a Bíblia, porque na Bíblia tem conselhos maravilhosos, tanto em provérbios, tanto em salmos, orações lindas que acalmam nosso coração. Histórias de profetas, ai meu Deus, tiveram tanto desafio, eles tiveram tanto desafio, que você começa a ler, você olha para os seus desafios, vê tão pequenininho, se tornando num grão de areia. Oh meu Deus, Jesus, te amo muito e obrigado por toda vez que eu te peço para caminhar comigo. O Senhor está sempre à frente, me ajudando, me dando paciência, me dando sabedoria para enfrentar os meus desafios. Porque, bem dizendo, aquele ditado, cada um tem sua cruz para carregar. É os desafios. É os desafios. Obrigado, Jesus, por estar comigo, cuidando de mim. E me ajudando a passar pelos meus desafios. Fale isso todos os dias. E você vai ver o dia passar tranquilamente pelos desafios. Amém? Então fique com Deus. Que Deus abençoe você. E até a próxima. Beijo. Amo você em Cristo Jesus.